nosso coração para o encontro com Cristo e disponhamos-nos a render graças a Deus. Pai, nesta Eucaristia, queremos trazer a esta celebração a presença dos missionários e de todos aqueles que recebem o anúncio do Evangelho da Salvação, pois hoje começa o mês missionário. Vamos ficar em pé. A cidade do Rio do Cacho está em festa. Temos tantos motivos hoje para comemorar essa festa. A festa de São Francisco, festa do padroeiro da comunidade. É o primeiro domingo do mês de outubro, em que prestamos homenagem à Mãe do Céu, mês de outubro. Abertura da campanha das missões, é o mês missionário. E para tudo isso, nada mais digno do que estar aqui na comunidade do Rio do Cacho, o nosso querido padre José Carlos, né, da congregação de Dom Orione. Nós somos de duas seitas diferentes. Ele é de Dom Orione e eu sou de São Vicente de Paulo, mas se complementamos. Então, a gente quer agradecer a presença de vocês, desse coral magnífico que aqui está, e a sua presença, padre, e deixamos com o senhor essa celebração para, assim, abrilhantar toda essa festa dessa comunidade. A palavra é sua. Nós vamos iniciar, então, esse nosso momento de oração, a celebração da Eucaristia, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
pela celebração desta Eucaristia, nos torne dignos da mesa do seu reino. Amém. Vamos?